Consegui ler caminho, escreveu, né? Falta um chefe pra cima. Ai, deixa eu ver. Olha o Gu. Cadê o E Gu? aí, Fênix. Mano, deixa eu tirar essa textura de doente, mano. Pera aí. Cara, eu vou contar pra 10 Deus que eu não tô segundos. treinando. Tá indo, Oito. eu não posso mais conversar Sete. com a menina? Seis. Só porque é Cinco. uma madrugada eu vandalizei com ela? É, vandalizou, é. Não, mentira. Tá lag do caralho, na moral. Lag. Nossa, como você é brasileiro, fala lag. Nossa, na moral, eu quero muito falar com Lag. você. Lag. Lag. Ai! Eu tô perdida. Lag, Lag. Opa, vamos ali no lag. Lago, entendeu? Lag. me ajuda. Deixa. Nossa, na moral. Moral, como você é idiota, Eu Gu. sou, eu sou. Cadê o Fênix e o Ina Rose? Lag. Lag. Vai se fuder. Ai, meu Deus. Eita porra, vou Nossa, as morrer. menininhas apanhando. Deixa Não, eu Nick, você batendo. vai falecer. Ó, acho Não, que comecei Nick, não, matando, que eu Nick. sou Sobe, sobe a foda. montanha. Sobe a montanha porque aqui Viu? com o movimento é Passei um certo, carinha senão é me mata todo mundo. batendo. Como é que você quer que eu suba a porra da montanha? Sobe a porra da montanha. User Deixa eu joined matar your aqui. channel. Eu mato porque o movimento aqui é sexy. Vem cá, filha da puta. Vem, moleque. O movimento é sexy, rapaz. Vem cá. Vem cá, vem pro movimento. Vem, filha de uma puta. Não come, não. User Meu disconnected quê? from your channel. Minha carinha é tão linda, velho. Na moral. Tô muito lindo. Com certeza. Tem um cara ali, ó. O Cronos. Vamos no Cronos ali. No Cronos, que eu não gosto de gente que tem nick Cronos. Amaral, acho que tô lagada porque meu Google tá Nossa, Mark, aberto. você morreu pra minha amiguinha, velho. Quem é gosta de LOL? A amiguinha é a amiguinha da Vitória e a Vitória ela faz time e as duas jogam bem. A gente joga Minhas mal, tá? amiguinhas. Eu perdi do gol, senhor. Não Vou jogo morrer, mesmo, senhor. oxe. Tô humilde. Aqui, ó, vou matar esse cara aqui, ó. Nós chega no Crono, seu filho da Gu, se puta. você dá de novo do teto, eu te mato. Nossa. Mata nada, mulher. Não mata, não. Não Nossa, posso pode nem ser mais boa, mas ela vandalizar. não é melhor que o Gu, né? Porque. É, velho, eu jogo muito, na moral. Amaral, achei o Gu por acaso. Achei apertar um shift maroto aqui. Mano, eu não consigo subir, velho. Noob. Não, velho, não, velho. Sai daqui, filha da... Não, não, vou contar pra amanhã. Ih, pode pegar, não tem comida mesmo. Preciso de comida também. É? Oh. Você é magrinha, você come porque eu sou virei gordão. Só não User consigo in your morrer channel gordo. timed out. Eu vou pular. É mesmo, oxe. Só falo verdade, eu não minto. Onde estão? Vai pro Quando vocês me meio. perguntar uma coisa assim, se você quiser saber, pode perguntar, eu falo a verdade. Que vai pro meio, eu sei que tu tá no shift ali na árvore, filho. Eu tenho meu hack aqui, eu adiciono Ah, meus achei, amigos. achei isso. Bando de viado, achei Ah, mesmo. toma, tu quer comida? Não vou te dar. Eu quero comida. Eu Eu tenho quero. ceia, é só te comer. Tô morrendo, tô Ó, com três corações. tô. Tô, pega aí. Tu pegar comida, dá pra Nick Knight Tô, também. tô, já dei, já dei. Tem outro carinha ali, ó. Mas Eu vi eu pelo preciso meu de mais hack. comida, vai se Eu vi pelo meu hack o fuder. Me DLL. dá. Comida. Me dá. Eu morra. Eles querem que eu morra. Minha vida ainda não tá Necessito de recuperando. food, velho. Food é vida. Preciso comer. I need food. Ah! Bem feito! Bem feito! Foca o feio. Não, não. Não, não. Eu tô com uma espada de pedra com fogo. Nossa, Podia velho. Na comprar, mas eu não moral, quis, não, nada a e é isso. ver, irmão. Nada a ver, Ai, irmão. quase morri. Cadê o Gu? É normal Eu algum tô em morrer. Alagoinha. Onde é que é a lagoa Será que se ainda eu não cair aqui sei. eu morro? Vamos testar. Olha as minazinhas estão ali em cima. Ali, é, bora lá, bora lá, bora lá. Eu vou. Tô com Aonde? Vai pouca life, vai se fuder. lá matar ela. Vou mandar a Tel pra ela. Tel, Vai, vai, Victoria, vai, vai, vai. Escobar, Ai. Mar.